Bom, pessoal, tô aqui com a geladeira 35 litros EOS. Ó, ela tá com menos 4 graus, tá? E aqui, olha aqui. Ó. Ó. Esses aqui não congelou porque tá mais no meio, né? Então aqui na borda dá pra ver o gelo, ó. Ó. Olha lá, né? Então gostei demais da geladeira, viu? Excelente geladeirinha, viu? Então ela é 12 volts, 24, 110 e 220. Olha lá, menos 3, já ligou o motor, que tá, abriu. Né, motorzinho saiu ar quente aqui. E aqui entra.